A Cabala é uma tradição mística judaica que engloba um conjunto de assuntos relacionados com as letras hebraicas da Torá e também significados que se fundamentam na revelação de Deus e leis do universo. A Cabala escura, ou Illuminati, são seres negativos que criam violência e dor em todo o mundo. Todo o movimento da resistência e das forças da luz realizados é retaliado na humanidade. Quando a rede for limpa, é que a intervenção poderá ocorrer de forma harmoniosa. Grupos negativos são facções da Cabala Escura. Facção Jesuíta. Ponto principal: Vaticano. O trabalho é controlar a mente das pessoas através da religiosidade e da doutrinação. Tem sido uma facção poderosa desde o início do século XIX, quando os Rothschild assumiram o controle. 10% dos jesuítas pertencem a essa facção, entre eles alguns cardeais, alguns ex-papas e famílias da nobreza negra da Itália. Esse grupo foi criado no ano 325 no Concílio de Nicéia, onde Constantino criou o culto cristão para substituir o que achava que era o paganismo. Sua principal influência é na América do Sul e África. Após o evento, todas as religiões convencionais serão alinhadas com a verdade. Facção Rothschild. Família judia com origem na Alemanha. São os que administram o dinheiro para os jesuítas. Estão infiltrados na medicina moderna. Já existe cura para todas as doenças existentes, desde o autismo até a AIDS, mas essas curas só virão à tona após o evento. Controlam a Europa e as altas finanças através do Fed, Reserva Federal, e a maioria dos meios de comunicação. Seu líder influencia outra facção, a Rockefeller. A nobreza negra da Europa, com exceção da Itália, pertence a essa facção. São senhores hegelianos responsáveis pela destruição de Atlântida. A sua motivação é governar o mundo através do dinheiro e manter esse controle da melhor forma possível para não serem presos. Facção Rockefeller. Família americana, também de origem alemã. Nome original: Rockefeller. Controlam os Estados Unidos, o comércio de petróleo, produtos farmacêuticos, produção de alimentos e parte dos militares. Permitiram a entrada de alguns nazistas nos Estados Unidos, os chamados Illuminati. Seu líder vivia em Nova York e faleceu no ano de 2017, com 101 anos. Ele e mais três líderes são, na verdade, draconianos, que possuem vassalos reptilianos no seu império e querem repetir essa mesma fórmula de poder aqui no planeta Terra. Criaram uma sociedade de escravos controlados pelo sistema. Também fazem parte desta facção milhares de pessoas envolvidas na medicina, ciência, pesquisas nazistas ainda e tecnologia. Arcontes. Não são humanos. São seres negativos energéticos, interdimensionais e não são reptilianos. Algumas fontes dizem que são programas sencientes de inteligência artificial destinados a destruir tudo o que tiver conexão com a fonte. Pouquíssimos estão em corpos humanos e estão entre as famílias da nobreza negra na Itália, alguns na política, outros no Vaticano. Com a finalidade de controlar a ilusão da Matrix, desde os primórdios, contam com a ajuda dos Draco e dos Anunnaki para esconder a verdadeira realidade de nossa origem. Com a aproximação do evento, como são seres essencialmente negativos, lhes faltará alimento, pois com uma humanidade desperta, eles não terão sentimentos negativos para se alimentar. Reptilianos.
subordinados aos arcontes, são os vassalos que colocam pressão sobre o ponto fraco das pessoas, fazendo com que sejam consumistas e estejam sempre dependentes do sistema para tudo. Trabalhadores da luz e pessoas que estão despertando precisam ativar sempre a luz branca que limpa o corpo energético dessas energias malignas. Reptilianos podem estar tanto no plano astral, como no físico, como também em humanos em forma de essência. Miasmas astrais. São seres energéticos em forma de ameba, entidades astrais. Se conectam no campo astral das pessoas e a função é criar conflitos, principalmente brigas entre casais. Entretanto, temos poder dentro de nós e podemos controlar nossas emoções com o uso do nosso livre-arbítrio e autocontrole. Frota escura. Coopera com os Draco, que por sua vez estão sob domínio do grupo Quimera, ou seja, essa frota é realmente liderada pelo grupo Quimera. São criminosos que estão centralizados no Vaticano, Londres e Washington DC. O grupo Quimera e os Arcontes estão no topo da pirâmide, de onde também controlam a rede casariana israelita, que está infiltrada em diversos países. O plano inicial da Cabala era usar o projeto Bluebeam e fingir uma invasão alienígena para criar pânico na humanidade. Mas isso não vai mais acontecer, porque esses planos foram frustrados pelo movimento da resistência. Há milhões de anos, tentaram exercer este mesmo poder sobre Marte. Com as guerras, foram se espalhando pelo sistema e três grandes naves colonizadoras vieram para cá, há milhares de anos. Quando aqui chegaram, infiltraram-se em Atlântida, causando confusão e discussão entre seus líderes e governantes, levando aquela civilização ao seu fim. Uma das naves colonizadoras já temos conhecimento do local onde está, no Egito. Os que vieram através de portais dos sistemas estelares de Órion foram os estrategistas, comandantes militares. Ainda há os pré-adamitas, civilização de aparência humana que mexeu com a nossa genética, competiram uns com os outros por influência e dominação do planeta e criaram a elite cuja genética é compartilhada pela Cabala. Uma observação. Existem reptilianos que consideram os seres humanos invasores. Entretanto, muitos retornarão suas essências para a luz, tornando-se pacíficos e respeitosos, tendo em vista que os negativos irão para o Sol Central. Existem mais informações a respeito de cada grupo, mas serão liberadas posteriormente quando saírem da Toca do Coelho. Continuem de olho no movimento das peças que estão no tabuleiro. Gratidão, muita paz e luz.